Olá pessoal, então estamos em direto de Messejana, aqui uma vila do concelho de Aljustrela, aqui bem no Alentejo, no coração do Alentejo, e estamos aqui com a Isa, que é representante da Marcha Baeta. O que é que nós andamos aqui a fazer? Cantar às janeiras, claro. Estamos em janeiro, altura, hoje é dia de reis, e estamos aqui num ambiente espetacular, mesmo em direto aqui desta vila, de linda vila de Messejana. E a praia, estava boa ou não estava? Estava belíssima. Pelo terceiro ano consecutivo, temos que agradecer a participação do nosso Ricardo Lajinha, que mais uma vez nos ajudou. E estamos aqui no nosso tradicional madeiro. Vamos ter agora um almocinho, umas febrazinhas e uma entremeadazinha grelhada. E vamos ter um almocinho, já percorremos as vilas da nossa vila e já fomos também à nossa aldeia dos Elvas. Agora vamos almoçar e vamos a seguir ouvir um bocadinho das janeiras e vamos esperar por vocês que apareçam aqui para almoçar um bocadinho connosco. Muito obrigada, um beijo e um bom ano para vocês todos. E agora vamos cantar às janeiras. Olha aqui este madeiro, olha aqui, espetacular. E a carinha assada. Característica aqui de Messejana. Boa! Página. Beijinhos e abraços e até breve.